Através do Detrans, do governo do Estado, do governo municipal, das escolas. Né? Nós tivemos recentemente em Salvador lançando é, é, o Pacto pela Vida, Pare e Pense. E o, é muito simples é a gente cumprir a lei de trânsito. É muito simples. É você, eu, eu, por exemplo, eu gosto de dizer muito isso. Eu, quando cheguei em Brasília, me reeduquei, né? porque Brasília avançou muito na questão do trânsito, de a gente atravessar na faixa e o carro parar sem ter sinal. Eu faço isso em Salvador, Eu moro em Salvador e aprendi aqui em Brasília, né, A parar na faixa e deixar o cidadão passar independente que tenha sinaleiro ou não. De forma que é muito importante que haja uma conscientização. E também já tem tramitando no Congresso Nacional mais de 100 projetos justamente para alterar a lei de trânsito para punir. Você tem outra pergunta, William? Tenho sim, Cátia. Agora sobre os investimentos do PAC da Mobilidade, ministro. Sabemos que os 30 bilhões de reais para novas obras vão melhorar a circulação de pessoas nas grandes cidades. No entanto, os empreendimentos que já existem receberão alguma fatia desse aporte de recursos? E como a população, ministro, que vive fora das capitais será beneficiada por esse projeto? Olha, primeiro, é, todo mundo que mora no interior vai para a capital, não é verdade? É, e todo mundo quer ver sua capital bela, bonita, com transporte é, de primeiro mundo. E pela primeira vez eh, o governo da presidenta Dilma, o um governo brasileiro, está investindo em mobilidade urbana. Eh, nunca na história desse país, como já dizia o presidente Lula, eh, se investiu tanto em mobilidade urbana. Quer dizer, o que é que o governo identificou eh, para fazer esse investimento? Identificou que hoje os grandes problemas dos grandes centros né, é mobilidade urbana, é transporte urbano. Eh, agora precisa também que o poder público faça intervenção. Porque, na realidade, a gente, eu, por exemplo, que fico, moro em Salvador, fico ali em frente à rodoviária, ali perto do Iguatemi, é, e às vezes passam dez veículos, nove é uma pessoa só dirigindo. Então, o que é que o poder público tem que fazer? Ofertar transporte público de qualidade. Ou seja, é, dar um transporte e todo mundo quer andar de metrô, de ônibus. É, com ar-condicionado, bonito, limpo, cheiroso, seguro e com a tarifa socialmente justa. É isso que tem que fazer, vamos dizer, que seja rápido fazer. Nós estamos construindo corredores exclusivos, estação de transbordo, metrô.